Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista, a mão amiga no momento certo. As I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sight. After all that I've been through, can I turn to? I look to you. I look to you. After all, my strength is gone. In you, I can be strong. I look to you. Vocês viram um duo com dois bailarinos da Companhia de Dança de Cubatão, o Lucas Maia e a Isabela Oliveira. E eu estou aqui com a Vanessa Toledo. Vanessa também é bailarina, pedagoga. E você também é bailarina lá da Companhia de Dança. E você que dirige esse grupo. Conta pra gente um pouquinho como é que a dança entrou na tua vida. A dança, desde que eu me conheço, como Vanessa, a dança faz parte da minha vida, né? Eu comecei a dançar porque minha mãe me introduziu na dança, né? E desde os 3 anos de idade, eu dançando, e hoje a dança é a minha profissão. Então, desde pequenininha ela é sua profissão? Exatamente. Ai, que legal isso. Agora, conta pra gente um pouquinho, né, Vanessa, quais são os benefícios da dança de uma maneira geral e pra você também, né? Eu costumo dizer que a dança, ela não serve apenas para quem quer ser um profissional
da dança, né? A dança, ela serve muito para disciplina, né? O balé clássico ou qualquer dança, como exige que os bailarinos se dediquem, né? Então, ela serve como disciplina para a vida de qualquer criança, para qualquer profissão que ele venha se dedicar mais para frente. É verdade, porque a pessoa tem que cumprir uma rotina de exercícios. Exatamente. Não é? É o físico, né? O nosso instrumento é o corpo. Então, esse corpo precisa ser trabalhado, né? Então, nós temos as técnicas diversificadas. Então, é uma dedicação praticamente diária, né? Então, isso quem começa dançando de criança leva para o resto da vida. Agora, conta um pouquinho da tua carreira na dança. Eu comecei muito pequena, depois integrei alguns grupos de lá da prefeitura de Cubatão mesmo. E depois, um pouquinho mais adulta, eu fui para São Paulo, trabalhei em alguns grupos de São Paulo, fiz também alguns programas de TV, dancei com dupla sertaneja. Então, sempre a dança tem muitas vertentes, né? Então, foram várias fases, né? E atualmente, na verdade, desde 2009, eu retornei para Cubatão e assumi a direção artística da companhia de dança, da qual eu fiz parte como bailarina, também um pouco mais jovem. E atualmente eu trabalho na direção dessa equipe incrível. Então, a companhia de dança de Cubatão já teve até em Nova York, que eu estava olhando exatamente. Todos os vídeos, é muito legal. Conta pra gente um pouquinho a trajetória da companhia de dança. A companhia de dança é um dos corpos estáveis que é mantido pela Prefeitura Municipal. E nós temos na grande maioria bailarinos de Cubatão, mas também temos bailarinos de toda a Baixada Santista. Tem bailarinos de Santos, da Praia Grande, do Guarujá. E é uma equipe que a gente vem participando dos mais importantes festivais, não só do Brasil, como o ano passado. O ano passado foi um ano incrível para a companhia. Nós fomos para Nova York, no Festival Valentina Kozlova. Levamos 6 trabalhos, né, um conjunto, 2 duos, 2 solos. E todos os trabalhos vieram com premiação, inclusive com medalha de ouro. Que coisa mais linda. Né? Então, isso foi no estilo de dança contemporânea, no qual eu também tenho uma equipe por trás que trabalha comigo, além dos bailarinos. Eu tenho a coreógrafa Flávia Sá, que desenvolve os trabalhos de contemporâneo. E o nosso coreógrafo de jazz dance, que é o Zeca Rodrigues, no qual também, no ano passado, nós estivemos em Joinville, que é o maior festival de dança do mundo, né, em termos de participantes. E também nós somos os atuais campeões lá de Joinville. Já voltamos a falar. Tá. Ouça agora uma dica do Dr. Rubens Muscatelli, presidente do Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista. Obrigado, Mônica. Nós iniciamos hoje uma série de programas pertinentes a um tema específico que é muito importante no condomínio, que se trata da Assembleia Geral de Condôminos. Então, para que a gente possa ter uma boa organização e um bom rendimento na Assembleia, o síndico, principalmente, ele tem que entender quais serão os temas que serão levados à Assembleia. A primeira coisa que eu sempre falo é que se evite colocar o tópico assuntos gerais, porque a gente sabe que existem assuntos que necessitam de quórum especial e quando você não especifica o assunto, poderá na frente lá existir algum tipo de contestação e isso vai acabar dificultando a gestão do condomínio. Então, os temas que vão ser escolhidos para a Assembleia, além daqueles normais, têm que ser debatidos internamente, conversado com os condôminos, conversado com os conselheiros. O mais importante é você ouvir as partes. Se puder fazer reuniões periódicas para ouvir os condôminos, ou colocar uma caixinha de sugestões, ou mesmo o livro de sugestões e reclamações que depois são lidos e tomados providência, já são duas importantes ferramentas que podem ser utilizadas da melhor maneira possível. Por quê? Quando você tem temas objetivos para serem debatidos, as discussões ficam concentradas nisso e, portanto, as soluções também se encontram de maneira mais rápida e menos traumática. Então, procure se organizar, fazer com que esses temas venham não só da cabeça do síndico, mas principalmente da comunidade do condomínio, e para você ouvir todos ali e achar aqueles temas que são os mais relevantes naquele momento do condomínio.
Dessa maneira, você evita que a sua gestão seja considerada desorganizada e, ao mesmo tempo, resolve-se os problemas sem levá-los às assembleias. Então, no próximo programa, nós vamos debater mais outros temas pertinentes a essa questão da Assembleia Geral. Eu aguardo vocês. Comunicado. A Escola Santista de Astrologia está com inscrições abertas para os cursos regulares de formação em Astrologia. Curso básico com turmas manhã, tarde e noite, interpretação de mapa astrológico, previsões e supervisão de mapas. A escola ainda oferece atendimento de mapas astrológicos e uma grande variedade de livros. Escola Santista de Astrologia, Rua Goitacazes, número 8. Telefone 3284-9714, Santos. O Smart Center oferece salas executivas que podem ser utilizadas por hora, dia ou mês, além de auditórios para treinamentos, cursos e seminários, salas de reuniões e o exclusivo programa Link, em que o cliente pode divulgar o endereço e telefone do Smart Center para receber encomendas, correspondências e recados. Uma opção inteligente que tem como diferencial aliar comodidade e baixos custos. Smart Center, o seu escritório virtual definitivo. Eu converso com Vanessa Toledo, bailarina. Estamos falando sobre a Escola de Dança de Cubatão. É companhia de dança, na verdade. Companhia de dança. Então, Vanessa, vai estar aparecendo agora o vídeo na nossa telinha lá de Nova York, né? Conta pra gente um pouquinho. Deve ter sido uma experiência muito rica, né? Para todo artista, o que a gente mais quer é cruzar fronteiras com a nossa arte. É levar a nossa arte para a maior quantidade de pessoas possíveis. E Nova York é o centro do mundo, né? Então, para a gente sair daqui, da Baixada Santista, chegar até Nova York e levar a nossa arte... Então, uma ideia que nós tivemos foi que, além da participação dentro do festival, foi também levar essa nossa dança para fora. E aí foi quando nós fizemos esse vídeo dança, que tem imagens do Central Park e de algumas estações de metrô lá da cidade, que foi uma ideia junto com os bailarinos e com a equipe que estava lá. Foi uma experiência incrível. Muito rica, gente. Né? E hoje a companhia de dança tem quantos bailarinos? Quantas pessoas? Atualmente eu estou com uma equipe um pouco enxuta, né? De 16 bailarinos que integram o nosso corpo de baile. Trabalho com dois coreógrafos, como eu já comentei, o Zeca e a Flávia. E eu tenho também na produção o André. Então é uma equipe enxuta, mas que trabalha bastante. E de onde são os bailarinos? Então a maioria é de Cubatão, né? Mas como nós sempre abrimos esse... Quando nós temos vagas, tem um processo seletivo. E aí a gente acaba abraçando alguns bailarinos da Baixada Santista também. E os títulos que vocês já conquistaram? Olha, 2017 foi o ano mais incrível para a gente de resultados, né? A gente vem trabalhando já desde 2009, mas 2017 foi o ano que coroou toda essa trajetória. Nós viemos com 6 medalhas de Nova York. Que maravilha, hein? Participamos de Joinville também, no Festival de Dança de Joinville. E teve também aqui em Santos, na cidade de Santos, a primeira edição do Santos Dance Festival, que também nós levamos inúmeros trabalhos, todos foram premiados. E nós saímos de lá com a maior premiação do festival, que foi o melhor grupo do festival de 2017. Que maravilha, hein? E agora, a partir de agora, onde é que vocês costumam se apresentar? Nós sempre, assim, em Cubatão, nós temos o Bloco Cultural, Parque Anilinas. A maioria das nossas apresentações também são todas com entrada gratuita. O ano passado, nós tivemos no Teatro Municipal de Santos também, com um espetáculo em parceria com o Coral Zanzalá, que é lá da cidade, com músicas do ABBA, Beatles e Queen. E esse ano, além dos festivais que a gente participa, nós estamos focados também na circulação de espetáculos.
Então, nós acabamos de ser contemplados pelo Circuito Cultural Paulista. Que beleza. E aí a gente vai estar levando também um novo espetáculo de dança contemporânea para 3 cidades do interior agora nesses 2 próximos meses. Olha que coisa maravilhosa. Todos com acesso, com entrada gratuita. Além desse do projeto dos espetáculos, nós temos também o programa BEC, que é Banda Escola de Cubatão, onde são oferecidas aulas de música e também de dança. Então, 3 bailarinos oferecem essas aulas de dança para a comunidade, não só de Cubatão, né? É a partir de que idade, Vanessa? Lá é a partir dos 6 anos. Então, contempla crianças, sim, também. Sim, sim. A ideia é a formação nesse programa para que alimente depois a companhia. Então, a criança entra lá, estuda, uhum, aprende a técnicas diferenciadas de dança e quando tiver maior, com nível mais avançado, a ideia é a gente absorver para trabalhar na companhia. Mas é dança contemporânea ou dança clássica? Então, a companhia, o nosso perfil é dança contemporânea e jazz, né? Mas todos os bailarinos têm a base clássica. A gente costuma dizer que o clássico é fundamental para qualquer outra técnica. Mas se na companhia vocês têm dança contemporânea e jazz, se uma criança entrar, onde que ela vai ter essa base clássica? Então, dentro do programa BEC, eles têm aulas de balé clássico também. Ah, entendi. Em Cubatão, né? Eu conheço em Santos também, mas em Cubatão nós temos também a Escola Técnica de Música e Dança, que também é uma escola gratuita e que leva a formação dos bailarinos até o nível técnico. Né? Então, são várias possibilidades. Quantos anos uma pessoa precisa para ela ter essa formação de bailarino? A formação no balé clássico, geralmente, são 8 anos. Depende da escola, né? Mas o comum são 8 anos de dedicação para o nível intermediário. E em Cubatão, lá na escola técnica, tem mais 3 anos do ensino técnico. 11 anos, então. 11 anos. Bastante. Mas é a vida inteira, né? É uma vida inteira, bailarino, né? Bailarino não pode parar nunca, né? Não, sempre, né? Tem novidades, novas aulas, novas técnicas. Então, é uma profissão em constante... É a profissão do movimento e em constante movimento. Com certeza. Já voltamos a falar. Ouça agora a doutora Elizabeth Gaspar, especialista em ortodontia e endodontia, dando uma dica sobre saúde bucal. Olá, Mônica. Hoje eu vou falar a respeito de escovas dentais, qual a escova ideal, né? Gera muita dúvida isso, muita pergunta no consultório. A escova ideal é uma escova, lógico, de boa qualidade, de uma boa marca. Escova com cerdas macias ou extras macias, para não machucar a gengiva, né? Uma boa escovação não tem que ser feita com força, tem que ser feita com suavidade, para massagear e não agredir, né? Porque senão vai ocorrer outros problemas irreversíveis na gengiva, né? Essas cerdas têm que ser arredondadas, o tamanho da cabeça proporcional ao tamanho da boca da pessoa, né? Se tem uma boca pequena, a cabeça tem que ser pequenininha também, né? Usar também o fio dental, enxaguatórios, de preferência que não contenha álcool, também é uma boa pedida aí para higienização. Troca da escova, mais ou menos de 30 a 60 dias, a pessoa vai vendo, conforme vai ficando esgaçada as cerdas, conforme elas vão ficando abertas. Já tem que trocar, já deu... seu tempo de vida. A higienização tem que ser feita nas 4 principais refeições e entre elas também. Ingerir algum alimento, escovar o dente, beber algum cafezinho que contém açúcar, escovar os dentes, para evitar a cárie, evitar tártaro, evitar problemas. Me mantenho à disposição qualquer dúvida até semana que vem. Comunicado. A Escola Santista de Astrologia está com inscrições abertas para os cursos regulares de formação em Astrologia. Curso básico com turmas manhã, tarde e noite, interpretação de mapa astrológico, previsões e supervisão de mapas. A escola ainda oferece atendimento de mapas astrológicos e uma grande variedade de livros. Escola Santista de Astrologia, Rua Goitacazes, número 8. Telefone 3284-9714. Santos. O Smart Center oferece salas executivas que podem ser utilizadas por horas.
hora, dia ou mês, além de auditórios para treinamentos, cursos e seminários, salas de reuniões e o exclusivo programa Link, em que o cliente pode divulgar o endereço e telefone do Smart Center para receber encomendas, correspondências e recados. Uma opção inteligente que tem como diferencial aliar comodidade e baixos custos. Smart Center, o seu escritório virtual definitivo. Eu converso com Vanessa Toledo, da Companhia de Dança de Cubatão. Mas antes, confira uma dica do Eloy Oliveira, designer. Eloy, e a dica de hoje? Bom, dica de hoje, tecidos e revestimentos, né? Papel de parede. Esse quarto, né? De menino. Um quarto de menino. Olha a cabeceira aqui, que legal esse revestimento, né? Então, essa é aquela ideia que eu cheguei a conversar com você, que quando a gente tem uma cabeceira, a gente pode transformá-la em vários elementos, né? Uhum. Então, o tecido ajuda nessa composição. Aqui a gente fez uma capa. Uhum. Então, a gente cobriu, né, para que todo esse elemento entrasse, né, nessa nova composição, sem precisar trocar a cama. Sim. Então, o revestimento do papel de parede, que tem um fundo off-white, mas que tem um gradil em cinza. Sim. Que vai para um tom um pouco mais escuro do linho, do tecido que vai na cabeceira, que foi encapada. Sim. Pela cabeceira antiga que existia do morador. E depois a gente trouxe toda a composição em listas com cinza e preto, com bege, que a gente está falando um pouco da parede, o cru, os rolinhos com efeito de bege, num formato de trama, né? Preto, cinza, com o vivinho em preto. Então, esse coordenado, que dá um efeito masculino em tons, ficou neutro, mas ao mesmo tempo charmoso, aproveitando todo esse acabamento existente. E que depois, se a pessoa quiser, pode lavar. Isso é lavável, né? Isso é lavável. Você tira essa capa, lava, troca, enfim. Porque tudo na vida a gente consegue fazer isto, né? Maravilhoso isso. Isso é maravilhoso. É só trocar. Não há necessidade de se trocar uma casa inteira, né? Sim. A gente pode estar trocando capinhas, trocando cabeceira, tornando, de repente, um novo ambiente. Muito legal. Até semana que vem. Até semana que vem. Obrigada, Eloy. Vanessa, se uma criança ou uma pessoa quiser aprender a dançar, como ela faz para se inscrever? Então, lá no Facebook, nós temos os grupos artísticos de Cubatão. Então, lá nós postamos todas quando tem inscrição, quando tem abertura de vagas, para que entrem nesse programa, que é o programa BEC, que é um programa de formação para crianças. E é tudo gratuito? Como que funciona? Sim, todas as aulas são gratuitas. É um projeto também da prefeitura, onde absorve os artistas que fazem parte dos outros grupos de Cubatão e eles que fornecem essas aulas. E precisa ser de Cubatão? Não, ele é aberto para qualquer pessoa que queira aprender um instrumento ou a dança. Outra coisa, eu sei que tem um festival internacional que ocorre, o Feed Fest. Conta pra gente um pouco. Esse é um outro O seu projeto. Filho. Esse é um outro projeto que está indo agora para a quinta edição, que é o Festival Internacional de Dança de Santos, onde eu e mais dois amigos, a Juliana e o André, que desenhamos ele lá atrás. E é um festival competitivo, onde nós trazemos uma banca de júri extremamente renomada, é uma preocupação nossa. E nós recebemos, na última edição, nós tivemos o Ciro Barcelos, que já participou da Dança dos Famosos, Sueli Machado, Márcio Rongetti. Esse ano a gente está trazendo a Cecília Kersh, que é um dos grandes nomes da dança clássica aqui no Brasil. E recebemos bailarinos do Brasil inteiro. Né? É um projeto que, no ano passado, nós tivemos em torno de 1.200 bailarinos. Nossa, participantes. Nossa, bastante. Tivemos, a gente fala que é internacional, porque tivemos também bailarinos da Argentina, do Chile, onde nós fazemos parcerias com alguns outros festivais internacionais também, e trazemos para grupos de fora para participar aqui em Santos com a gente. Então, esse ano é uma expectativa muito grande para todos os bailarinos. Os grupos aqui da região participam em peso. É uma alegria muito grande para a gente receber os grupos daqui da região e bailarinos de fora também.
Puxa, que coisa mais importante, não? Esse ano a gente tem uma novidade também, que é o Audition Class, que a gente está trazendo um profissional de fora que vai fazer uma audição. E nós concederemos bolsas para escolas de... Ainda está em negociação, mas nós temos bolsas para bailarinos irem estudar fora. Olha, que coisa legal! E não só a bolsa, mas o festival vai oferecer para um desses bailarinos, o festival que vai bancar a passagem para que ele possa ir lá para fora, participar desse tempo de estudo lá. O que você acha de ser bailarino aqui no Brasil? É uma carreira difícil, é uma carreira promissora, é uma carreira rentável, não? Como é ser bailarino? Eu costumo dizer que não é fácil, né? A gente sabe que o Brasil ainda é um país que não tem a arte como prioridade, isso é cultural, né? É diferente do que a gente vê aí fora. Mas eu costumo dizer que se é o que você ama, se é o que você faz, corre atrás que dá certo. Não tem outra palavra para dizer. É, porque realmente, assim, a pessoa tem que... É um trabalho contínuo, né? Com o corpo, é um trabalho contínuo de correr atrás mesmo, né? Exige muita, muita dedicação. E para a gente conseguir colher os frutos, é um caminho que não é fácil. Mas, como qualquer outra carreira, nós temos profissionais bem-sucedidos, ou não, né? Na dança não é diferente. Uhum. Então, tem campo para trabalho, existem possibilidades diferentes de trabalhar com a dança. Eu costumo dizer, quando eu era bailarina, depois que eu parei de dançar, eu falei, nossa, o que eu vou fazer dentro da dança, né? E as vertentes são muito grandes. Dá para trabalhar, dá para ir atrás. Hoje os musicais estão muito em alta aqui no Brasil também. Uhum. Então é mais uma possibilidade de trabalho para os artistas, né? Não só para os bailarinos. Mas tem bastante possibilidade. E tem outras coisas ocorrendo lá em Cubatão, além do Feed Fest, não? Que vão ocorrer? É o Feed Fest em Santos. Ah, é aqui em Santos. É o Festival Internacional de Dança de Santos. Né? Ele acontece no Teatro Municipal, Brás Cubas. E em Cubatão, praticamente todos os finais de semana, nós temos uma programação cultural lá, devido aos grupos que fazem parte, né? Uhum. E agora nós estamos também com um novo projeto da Companhia de Dança, além do espetáculo que vai para a circulação de dança contemporânea, tem um nosso novo espetáculo aí que tá no forno, que vai ser mais uma parceria com o Coral Zanzalá, com música ao vivo e vozes, onde a gente vai estar trazendo os grandes sucessos das divas internacionais. Oh, que legal! Whitney Houston, Celine Dion, Mariah Carey, com uma nova roupagem para esse espetáculo com música e dança ao vivo. Poxa, então tem novidade no pedaço, tem, né? Tem sim. A gente espera vir aqui para Santos, trazer aqui para Santos e em todos os lugares que a gente conseguir levar o espetáculo. Foi muito bom conversar com você. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Pelos artistas. Foi muito, muito legal. Obrigada. Eu agradeço o espaço, Mônica. Foi um prazer para a gente estar aqui. Obrigada. E vocês, uma feliz Páscoa a todos os telespectadores. E até o próximo Arte de Viver. Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista, a mão amiga no momento certo.